Bom dia, pessoal. Ah, já estamos ao vivo aqui. Deixa eu ver quantas pessoas tem na sala. Bom, já vamos começar, pessoal. A gente está esperando o Luciano aqui. E pode ir entrando. Está tudo certo. Daqui a pouco começa, mais 5 minutinhos. A gente já entra no ar. A gente vai fazer a primeira parte agora ao vivo. Desde quando posso começar, Luciano? Esse projeto. Estou mudando de formato, né? Deixa eu ver aqui que eu tô. Acho que eu estou ao vivo aqui. Tem alguém online ou não? Vamos ver. Vamos lá. Já estamos pra online. Chegar tá? A uma outra aluna, que ela senta aqui do meu lado, acho melhor ela, porque ela não é do teu lado, não é? Não? Eu mais que estudei, né? Bem melhor, pô. Incomparável, para ser sincero. Eu faço a pergunta que nem se prefere, eu já vi com medo, né? Sei lá. O cara já é de Campinas, é não. Bom, pessoal, estamos ao vivo, tá? Estamos ao vivo? Estamos ao vivo, o Luciano já está aqui. Mais 3 minutinhos a gente já começa. Legal. Eu não consigo ver isso, na verdade. Quer colher um som aqui lá? Pode ir lá. Bom dia, pessoal. Começar sentando aqui, depois a gente vai. Fui, eu fui shampoo papel e celulose e ajudei na venda para a International Paper. Eu peguei na parte do mercado. Mercado. Mercado do brand, Max. O papel Chamex ficou como sendo a marca da International Paper no Brasil, né? É. Não mudou. A única marca da International Paper no mundo que não é International Paper. Do trabalho que a gente já fez de marca lá. Foi uma bela empresa, um belo segmento, né? Sim. Um segmento bem interessante, né? Como que tá o online aí, Fatiola? Acender ele qual?
uma começar. O pessoal que está atrasado está atrasado. Só que a gente não está aparecendo. Fechou, foi? Ah, eu estou aqui. É. Ele pode ficar aberto, só não pode agora fechar mesmo. Fechou, outro minimizou. Minimizei. Chegamos. Legal. Eu quero usar essa daqui agora. Para poder controlar a tela. Deixa eu fazer isso. Essa aqui não pode ficar grande, nosso mágico. Fica perfeito. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Espero que estejam todos bem. Prazer, se vocês puderem ir mandando aí quem está online, passar pra gente o teu acho que tá dando a microfonia de alguém aí. Então, se você puder passar pra gente o seu segmento de negócio, a tua empresa, se você quiser se identificar, se você não quiser se identificar também não há necessidade. Mas para a gente poder trabalhar melhor, se você se identificar, fica melhor. Então, nós estamos aqui hoje, agradecer a Base Solution, nós estamos usando a tecnologia da Base Solution para diversas salas no mundo hoje. Nós estamos aqui com a imersão do Harvard Alumni Mentoring Group em São Paulo. Nós temos uma equipe local aqui, tanto de especialistas quanto de participantes, e também temos os participantes online aí que vão estar com a gente nessa primeira parte da manhã. Então, nós vamos trabalhar da seguinte forma. Então, eu estou aqui com o Marcos. Tô com o Austin. Wagner e Thiago. E tem mais alguns outros alunos que estão para chegar aí. O pessoal se enroscou no trânsito de São Paulo. Devem estar para chegar. Essa é a vantagem de quem está online, né? Não precisa atrasar. Fica fácil de fazer. Legal, então nós vamos começar, vou contar um pouquinho da nossa história, até para a gente ficar todo mundo na mesma página, e nós vamos percorrer a seguinte agenda. Agora pela manhã, nós vamos fazer toda a parte do alinhamento de propósito e de valores, e da tela mental. E na parte da tarde e o dia todo de amanhã, nós vamos fazer o aprofundamento e detalhamento do plano. Ok? Então, o pessoal que vai participar online agora pela manhã, vai estar participando de todo esse módulo de detalhamento de propósito, alinhamento estratégico, alinhamento de valores e de tela mental. E o pessoal que participar com a gente aqui localmente e online no dia, na parte da tarde e no dia todo de amanhã, a gente vai entrar no aprofundamento do plano. Ou seja, vai sair daqui amanhã com o teu plano pronto para implementar. O Thiago e o Wagner, o Washington já passaram pela mentoria. O pessoal da base aqui também. Então, eles vão estar só fazendo mais um acompanhamento, um refresh do projeto deles e acompanhando a gente já como especialistas aqui, ok? Legal. Então, sou Luciano Vital, tenho 45 anos de idade, sou natural de Campinas e só acho que eu vou já projetar uma apresentação aqui, ver se fica bom para vocês aí. Vou dar um share, vou tentar dar um share do meu screen aqui. Como é que eu dou o share do screen aqui? Deixa eu pôr o chat. Legal. Eu vou colocar uma apresentação aqui para vocês, para ir facilitando, então, a visualização, ok? Então, nós estamos aqui na nossa imersão. Então, eu sou Luciano Vital, 45 anos de idade, nasci em Campinas, cresci em Campinas. Começo dos anos 90, eu iniciei a faculdade, em 1990 entrei na propaganda na PUC, depois entrei na estatísticas na Unicamp. O meu desejo era pesquisa de mercado, era aprofundar com planejamento e métricas. Mas a Unicamp naquela época estava começando o movimento no Brasil de qualidade, então ela estava a estatística toda estava muito voltada para desvio padrão de qualidade, para análise técnica de produção. Então eu acabei fazendo uma parte do programa e depois eu parei com a estatística, porque não estava atingindo meu objetivo. E quando eu me formei em Campinas, eu fui embora para São Paulo, vim aqui para a cidade de São Paulo, para fazer a pós-graduação da ESPM. Sou das primeiras turmas lá da ESPM, quando não tinha nem o campus da Vila Mariana ainda, a gente ficava lá na Martiniano de Carvalho, na Liberdade, e eu entrei na Electrolux nessa época.
Então, na Electrolux, foi um projeto grande. Eu participei da área de floresta e jardim, que a gente lançou motosserras, roçadeiras, uma série de produtos, e a Electrolux tinha um problema estratégico, que era o crescimento. E ela não conseguia crescer vegetativamente, você tinha o país começando as importações naquela época, 1994, era a época de governo Collor, a transição para Fernando Henrique, quer dizer, todo aquele movimento que a gente tinha no país. E a opção estratégica foi a compra da Prosdócio. Foi uma compra de uma empresa de grande porte. Então, como nós compramos uma empresa de grande porte, não tinha espaço para quem tinha ficado. Eu tinha feito um bom relacionamento com os suecos. E eu acabei fazendo um assignment na sede financeira da Electrolux em Londres. Uma cidadezinha chamada Slough, que é do lado de Londres. Fiz uma pós-graduação em Londres também. Aí acabei voltando para o Brasil, fui para Dumont de Relógios. Ajudei a reestruturar Dumont de Relógios. Aí fui convidado pela Champion Papel e Celulose, Papel Chamex, fui para a Champion Papel e Celulose para fazer um trabalho de reposicionamento de marca, e a gente acabou participando da venda da companhia, então foi a venda para a International Paper, que foi feita nos Estados Unidos, em Connecticut, na sede do grupo. Apesar da companhia ser uma companhia americana, a grande parte, ou a maior parte do lucro era feita no Brasil, principalmente pela condição do eucalipto, né? A gente sabe dessa condição no mercado de papel e celulose. O Brasil é muito competitivo nisso, pela questão do eucalipto. Passada essa fase da International Paper, quem viu meu trabalho era o pessoal da WPP, que é o Og, Young Rubicon, Thompson. Na época tinha a Denison, que era uma agência de propaganda. E eu fui convidado para assumir uma diretoria regional de planejamento. Então eu estava com 28 anos nessa época. Estava como um diretor de uma grande multinacional na área de planejamento, e eu achei que era o meu momento de empreender. Então eu montei a consultoria, e a convite da Warner Brothers, a gente assumiu um primeiro projeto, que foi a reestruturação e o lançamento de algumas empresas. A gente está online, tá? Ok, pessoal? Bom dia, tudo bem? Tudo bom? Então, mais dois alunos que estão chegando aqui, sejam bem-vindos. Então ajudei no lançamento do Senhor dos Anéis, Harry Potter e Matrix para Warner Brothers. Aí a gente começou a fazer planejamento estratégico, começou a pegar uma série de empresas, basicamente grandes multinacionais. Então Champion, Papel Celulose, a Samsung, Motorola, IBM, Haverbocker, Bentley, Votorantim, sempre na área de planejamento estratégico e planejamento financeiro, e o desdobramento disso para o balanço scorecard e KPIs, ou seja, as métricas de como que você fazia as coisas acontecer. Em 2004, surgiu um primeiro projeto para a gente, de uma empresa menor, que estava em concordato, que foi a Bino e Vadão, marca de rodas de alumínio, e a gente entrou na companhia, junto com o Gilberto Ascher, que é até um grande amigo. E se o Gilberto estiver online, um abraço, Gilberto. E a gente acabou fazendo a venda da companhia em 90 dias. Com a venda da companhia, eu entendi que tinha um segmento que tava, de médias e pequenas empresas que estavam mal atendidas. E então fui para Harvard fazer o primeiro curso, uma especialização em finanças, depois uma especialização em reestruturação de empresas. E quando eu voltei no Brasil, entre uma fase e outra, nós assumimos uma série de recuperações judiciais para fazer o planejamento da recuperação judicial. Ninguém sabia fazer isso no Brasil, era uma lei nova. Então a gente pegou a tecnologia de planejamento que a gente tinha, a reestruturação que a gente tinha aprendido dentro da Harvard, e colocamos em prática isso dentro dos planejamentos. Quando começou a chegar a época das assembleias, a gente começou a ser convidado para fazer a apresentação das assembleias, ninguém queria contar que não ia pagar o devedor lá, então sobrava essa tarefa árdua para a gente. Então a gente começou a fazer esse trabalho. E na sequência a gente entrou no... no capital das empresas. Os fundos começaram a entrar com a gente, então eles viam um bom trabalho de gestão. Você colocava o caixa da empresa rapidamente em ordem. E então os fundos começaram a entrar junto com a gente, as factories que eram credoras começaram, o pessoal que punha matéria-prima, e a gente começou a comprar empresas. Bom, meio de 2008 a gente já estava muito grande, tinha uma operação muito grande acontecendo,
eram mais de 3 mil pessoas envolvidas nas operações, e eu resolvi sair do negócio. Entendia que o mercado estava muito esticado, que o mercado podia ter algum problema, como acabou tendo em setembro, e eu saí da operação, então vendi minha parte em julho de 2008 e fui para os Estados Unidos. Em setembro veio a grande crise, e aí eu resolvi voltar para o Brasil num projeto de, como se fosse, eu não gosto do nome, mas uma boutique de investimentos, onde a gente ajudava as empresas, os empresários, a fazer a estruturação financeira e captação de recursos. Então, grandes operações, 70, 200, 300 milhões de reais que as empresas precisavam, a gente fazia as negociações com fundos aqui no Brasil, com investidores, com fundos lá fora, investidores lá fora, colocava o capital para as empresas girarem. Nós viemos girando assim, em 2013, eu levei minha família para os Estados Unidos, novamente, e lá eu entrei, fui convidado, eu fiz uma inscrição para Harvard para um programa, e acabei sendo convidado para um outro programa, que era o Owner and President's Management Program, ou seja, é como se fosse um MBA para donos e presidentes de empresa. É um curso, talvez hoje o mais high level da Harvard Business School, que envolve 150 pessoas a cada 3 semanas, durante 3 anos. Então a gente fica lá imerso 3 semanas, passando por uma série de casos. Então, um estudo de casos, de 3 a 4 casos por dia, sábado, domingo. A coisa é pesada, é pesada. É, inclusive o Fatiola é um colega meu de classe lá. É, pra você ter uma ideia, são mais de 2.000 páginas de leitura antes de chegar lá. Então, eles dão normalmente esses casos um mês antes, a gente tem que, nesses um mês, preparar essas 2.000 páginas para chegar lá e fazer as discussões dos casos. E quando eu acabei de me formando em 2015, o meu propósito tinha se transformado. Quer dizer, a Harvard tinha transformado o meu propósito. O propósito da Harvard hoje é formar líderes que transformem o mundo, e o meu propósito também tinha se transformado. Então, eu tinha ajustado o meu propósito para ajudar pessoas e empresas a crescerem, aumentarem resultado. Por quê? Porque eu acredito que quando você tem uma empresa que ela dá mais emprego, que ela gera renda, que ela dá resultado, você transforma a vida das pessoas. Então, ela gera emprego, ela gera um pai de família, uma mãe de família, empregado, ele tem condições de ter renda, ele tem condições de dar uma educação melhor para os seus filhos, e isso vem fazendo um cascateamento dentro da sociedade. E o ano passado, dentro de um coach que eu tenho internacional lá, surgiu uma pergunta: pô, se você atende 5 a 10 empresas, por que você não escala seu negócio? Que você não transforma isso, em vez de transformar algumas dezenas de famílias ou centenas de famílias que você está ali operando, você não vai para milhares ou milhões de famílias. Falei, pô, bacana, não estava dentro do meu radar isso, não era dentro do meu planejamento estratégico. Então eu redesenhei meu planejamento estratégico para a gente começar a fazer um impacto maior na sociedade, e não só no Brasil, mas que a gente impactasse isso no mundo. Então, aproveitando a tecnologia e o ensinamento de todos esses grandes cérebros que eu tive como inspiração, nós criamos um programa de mentoria, e a gente lançou ele no final do ano passado. Ele foi comprado por uma grande multinacional, a nossa modelagem. Então a gente relançou esse programa a partir de fevereiro desse ano, já num novo formato, porque aquele foi comprado, a gente não podia utilizar mais, então a gente lançou num novo formato. E agora estamos aqui hoje na 16ª turma, começando hoje aqui com a gente. Então eu queria dar boas-vindas ao pessoal que está aqui, dar boas-vindas ao pessoal que está online. Eu não sei se alguém quer fazer, se tem alguma dúvida, alguma pergunta aí já online. Já tem algumas perguntas aqui. Legal. Então, pessoal, nós vamos começar agora realmente o nosso trabalho, tá? Então nós vamos ter nessa fase da manhã, para quem entrou agora, nós vamos ter uma fase expositiva, onde a gente vai falar de propósito, a gente vai falar de valores, a gente vai falar de tela mental, e finalizar amanhã com o que a gente vai fazer de planejamento. Na parte da tarde de hoje e no dia todo de amanhã, nós vamos fazer a imersão realmente para detalhar o planejamento, para ir a fundo no planejamento de cada empresa, e que vocês saiam amanhã, no final do dia, com o planejamento pronto. Você sabe o que você vai implementar na sua empresa. Esse é o nosso desafio desses 2 dias,
E a gente só sai daqui a hora que tiver com esse planejamento pronto. Tá? Mas, olha, assim, a gente já está com experiência aí de muita gente que passou pelo nosso programa, e isso é absolutamente possível e fácil de fazer. Então, aqui são algumas empresas que eu já passei, que a nossa equipe já passou. Nós temos aqui alguns especialistas que estão trabalhando com a gente também no programa já. E quando a gente fala em crescer exponencialmente, o que, que é crescer exponencialmente? O que, que significa? Para quem é engenheiro, essa é uma curva exponencial. Não está projetando aqui para vocês, né? Só está projetando para o... Vocês querem abrir o computador de vocês? Vocês que estão aqui? Que é legal, acho que, para vocês irem acompanhar. Bom, quando a gente fala em crescimento exponencial, eu vou dar só um minutinho aqui, pessoal, para o pessoal ir abrindo. Então, quando a gente fala em crescimento exponencial, a gente está falando numa curva de acelerar o nosso crescimento. Então, o que é a ideia dentro do nosso programa? Pegar o teu projeto. Então, nós vamos abrir ele durante 5 anos. Quer dizer, como que você quer estar daqui 5 anos? Nós vamos projetar isso dentro de um cenário. Como é que a gente chega lá dentro de 5 anos? E o que a gente vai fazer no final do dia de amanhã? A gente vai espremer isso para fazer em 3. Essa é a grande tecnologia e isso é o que muda o resultado. É quando a gente pega aquela tecnologia de 5 anos... e a gente traz ela para fazer em 3 anos, ok? Quando a gente pega uma empresa, ela normalmente tem o seu propósito, tem um empresário lá que tem uma ideia, que ele está afim de fazer alguma coisa, essa empresa começa a ter alguns milhares de dólares de faturamento, ela começa a ter alguns milhares de dólares de valor, e ela vai caminhando. Quando a gente coloca uma tecnologia de planejamento, que essa empresa se planeja, ela tem um plano, ela vai para a casa do milhão. Ela começa a faturar seus milhões de dólares, ela começa a ganhar uma certa musculatura e ela vai se desenvolvendo. Mas aonde está realmente o grande diferencial? Quando a gente olha uma grande companhia, como uma Ambev, como uma Falcone, o que, que ela tem de diferente? O que, que fez ela sair de uma pequena empresa, ou de uma empresa até em algum momento com problema financeiro, como foi uma Brahma lá atrás, como foi uma Antártica, e se tornar uma potência como é uma Ambev hoje? O que, que faz de diferente essas empresas? A grande diferença está aqui, nas métricas. Ou como é que ela faz a metodologia dela. Então, quando a gente pega a metodologia hoje de uma Falcone, quando a gente olha a fundo, com lupa, essas grandes companhias, elas utilizam muita métrica para medir resultado, para medir e acompanhar o seu desenvolvimento no dia a dia. E é aqui que a gente vai bater muito e é aqui que a gente vai entrar muito. Então, não só ter um plano, mas a gente ter as métricas. E como é que a gente mede e acompanha esse programa? Então, o programa da mentoria. O grande objetivo é estar com vocês nesses próximos meses aí, durante 8 meses, acompanhando o negócio de vocês. Porque problemas surgem, imprevistos surgem. E qual que é o nosso trabalho como mentor e tudo mais? É fazer com que vocês cresçam tirando as barreiras que vão surgindo. E as métricas vão ajudando a gente a monitorar esse crescimento, a monitorar onde estão os problemas, onde estão as dificuldades de implementação e execução, e como é que a gente faz, então, para que isso escale, para que isso realmente cresça. Dentro do Harvard Alumni Mentoring Group, nós somos uma empresa sem fins lucrativos, onde o nosso objetivo realmente é impactar a vida das pessoas, e a gente tem alguns programas hoje já gratuitos acontecendo, nós também temos as nossas métricas. Por quê? Porque a gente também precisa acompanhar os nossos resultados. Então, a gente tem o nosso conselho, temos as nossas métricas, e o que tem feito a gente crescer sistematicamente é exatamente o acompanhamento de métrica. Ok? Então, propósito, plano, e quando a gente vai para a métrica, a gente vai para a planilha, e aí eu ponho aqui bem claro uma planilha mesmo, porque... a gente não precisa de um sistema complexo e complicado para poder fazer o acompanhamento da nossa empresa. O nosso acompanhamento, vocês vão ver a metodologia, a gente vai detalhar essa metodologia aqui durante esses 2 dias de imersão, ele é muito simples, mas ele é eficiente e eficaz. Ele faz acontecer. Então, até aqui tudo ok? Tem alguém que tem alguma pergunta por aí? Pessoal, quem quiser colocando perguntas, vai me interrompendo, vai fazendo as perguntas. Eu vou provocando vocês também para a gente ir discutindo, tá ok?
se alguém não quiser se posicionar, não quiser abrir a situação do seu negócio, sem problema nenhum. Para quem ficar na parte da tarde, amanhã nós vamos estar sob sigilo, então nós vamos estar sob contrato de sigilo. Então aqui pela manhã nós não vamos expor nenhuma informação confidencial de ninguém. Cada um vai trabalhar mais internamente. Mas no, na parte da tarde de hoje, na parte da manhã, só participa quem está sob sigilo, sob confidencialidade dentro do programa, para que a gente possa entrar a fundo, possa realmente ir no detalhamento de números, de problemas, de estratégias, de coisas que a gente vai ter que resolver, ok? Patiola, tem alguma pergunta? Alguém já querendo tocar algum ponto? Tem a Paula Oliveira aqui. Deixa eu virar para você aí. A gente está sem... Eu acho que... Ah, está aparecendo na minha tela, né? Perfeito. Então, se você puder falar mais alto. A Paula Oliveira, ela está perguntando como equilibrar a finança da empresa. Legal. Fala? Fala. Fala, Oliveira. Bom dia, tudo bem? De onde que ela é? Não fala aqui, senhor. Ela é da Obra Completa Materiais de Construção, mas não fala cidade. Legal, bacana. Pessoal, poder colocar a cidade que vocês estão aí, para a gente saber aonde tem gente aí no Brasil e no mundo. A gente sabe que tem gente na Flórida hoje acompanhando, a gente sabe que tem gente em Londres acompanhando, e a gente sabe que tem gente em Dubai acompanhando hoje. Então, eu queria saber quem mais tem aí, quais mais cidades estão acompanhando a gente. Legal. A gente vai falar um pouco de finanças mais para frente. Mas o grande ponto é você avaliar o seu fluxo de caixa, tá? Em qualquer situação, para a gente, o caixa é rei. O caixa é o que manda no negócio. É o caixa que aprofunda as coisas. É o caixa que faz a empresa ser saudável e ter valor. Então, o equilíbrio de caixa passa por você ter sempre uma análise de fluxo de caixa positiva. Ou um capital de giro estruturado para isso. Uma estrutura de capital estruturada para isso. Faz sentido? Legal? Mas a gente entra mais a fundo daqui a pouco. Vai lá. Legal. Então, a gente vai trabalhar aqui o propósito, o plano e a planilha. Você está online? Legal. Você está conseguindo acompanhar aí, né? Legal. Vocês estão online aí também? Legal. Bacana. Então, bacana. Então, vamos lá, pessoal. A gente vai trabalhar muito dentro do nosso programa, da nossa mentoria, um conceito chamado OTIF, que é On Time in Full. O que é o On Time in Full? Ele é um conceito de logística muito forte. E a gente trabalha esse conceito do On Time in Full porque toda a credibilidade, tudo o que acontece dentro da nossa empresa, quando a gente faz On Time in Full, resultado. Se a gente tem On Time in Full na nossa cabeça, no nosso DNA, é onde a gente vai conseguir ter o resultado exponencial. Se você marca, por exemplo, com um americano, um horário, tenha certeza que no horário ele vai estar lá, no horário começa, no horário termina. As coisas funcionam on time in full. Esse talvez seja um dos grandes pontos para a gente trabalhar na nossa cultura organizacional brasileira. Do on time in full. Aquela coisa germânica, aquela coisa britânica, do trem vai passar às 3h23, meu, não chegue nem às 3h22, o trem não está lá e às 3h24 ele já foi embora. Já passou, então às 3h23 vai ocorrer. Esse é um conceito que a gente tem muito dentro do nosso negócio. É um conceito que a métrica ajuda a gente a ter, que é entregar o resultado, é entregar realmente a coisa, aquilo que a gente promete e aquilo que a gente quer on time, ou seja, pontualmente, in full, completamente. Ou seja, a oferta se entrega completamente. Isso muda quando a gente trata em on time in full com o nosso fornecedor, muda a nossa companhia quando a gente trata com os nossos colaboradores internos, com o nosso cliente. O que faz uma companhia, por exemplo, captar dinheiro com o investidor e o que faz ter rodadas novas de investimento? Eu vou usar bastante o caso da Ambev aqui, porque é uma empresa brasileira que se tornou internacional, talvez a multinacional brasileira mais competente hoje no mercado e no mundo. Então, eu vou usar bastante o exemplo deles para a gente poder... como é um exemplo também de uma empresa de capital aberto, uma empresa que tem livro escrito, fica fácil de todo mundo conhecer a história. Então, quando a gente fala do on-time in full, então, quando ela toma dinheiro emprestado para fazer a compra de uma grande organização como a Budweiser, e ela entrega o resultado que ela promete entregar,
e paga o investimento que ela tomou, o empréstimo que ela tomou, o que que acontece? Abre-se uma nova rodada. Porque o investidor quer isso. Ele quer receber o dinheiro dele de volta, on time, em full significa aquela expectativa de retorno que ele tinha, e isso abre para que você tenha novas rodadas, e isso cria credibilidade dentro da companhia, isso cria credibilidade dentro do negócio. Faz sentido? Então, esse conceito do on-time in full, do OTIF, ele tem que passar a ser um valor da nossa empresa a partir daqui. Porque no mundo onde ele se torna cada dia mais digital, onde os robôs e a inteligência artificial estão dentro das companhias, o on-time in full, ele fica fácil de avaliar e ele fica exigido pelo cliente, porque o cliente consegue hoje mensurar a tua hora, o teu dia de entrega. Se você compra alguma coisa na Amazon, ele te dá o dia, a hora que vai ser entregue, te dá um tracking lá de onde está o teu package. Por quê? Porque você quer saber o dia, você comprou com a expectativa daquilo, é alguma coisa que você vai precisar usar para alguma coisa. Então você quer saber. Quando você pega um Uber, você entra num aplicativo, e ele te diz, olha, em 5 minutos o teu carro vai estar aí, você está esperando, porque se ele chegar em 15 minutos, já talvez você perdeu um compromisso. Ele não vai te servir mais. Então, o conceito de on-time full, a gente vai bater muito forte, porque métrica tem tudo a ver com on-time full. Métrica é o que faz a gente escalar. Então, a gente vai bater bastante nesse conceito, ok? Legal? Bacana. Pessoal, nós vamos começar um exercício agora pela manhã. A gente está online, está vivo, só para você saber. Então, tem gente aí no mundo todo, várias cidades aí pelo Brasil. O pessoal colocou algumas cidades cristãs, Fatiola? Ainda não. Não, legal. Pessoal, vai colocando a cidade que vocês estão aí para a gente saber e o negócio de vocês para a gente poder ir ajustando a conversa e modelando a conversa para vocês. Nós vamos fazer um exercício agora. Então, todo mundo está no computador, né? O pessoal que está aqui presencialmente está no computador. O pessoal que está online necessariamente está no computador. Nós vamos fazer um exercício agora, que é um exercício de identificação de propósito. A gente usa um exercício que foi criado pelo professor Robert Kaplan, está no livro dele, What to Say for the Guy in the Mirror. Ou seja, o que é o propósito da gente? Como é que funciona o propósito da gente? O propósito da gente é quando a gente faz aquilo que nos dá prazer. É quando a gente está conectado com aquilo que a gente gosta e aquilo você não sabe mais o momento que você está trabalhando, que você está se divertindo. Então, assim, eu uso um exemplo. Alguém tem dúvida que o Neymar, quando não está jogando bola, ele vai bater uma bolinha de Pérez? Que o Zeca Pagodinho, quando não está tocando um pagode, ele vai tomar uma cerveja e tocar um pagode com os amigos? Que o Medina, quando não está surfando, de final de semana, ele vai surfar? Então, isso é quando você achou seu propósito. Por isso que você tem caras ganhando muito dinheiro, porque ele está fazendo com prazer, fazendo com excelência, porque para ele isso está conectado ao propósito. Então, a gente estava aqui numa mentoria online na terça-feira, todo mundo voluntariando o seu tempo para ajudar essas pessoas no mundo todo, tinha gente aí conectada do mundo todo, e todo mundo estava aqui de forma voluntária, colocando o seu tempo à disposição, porque todo mundo está dentro do seu propósito de ajudar pessoas, de ajudar a melhorar o resultado de empresas, porque quando a gente melhora o resultado de empresas, a gente melhora a vida das pessoas. Então, a grande pergunta para você conectar o seu propósito é, se dinheiro não fosse problema, imagina que você tem 50 milhões de dólares na tua conta, rendendo, o que você faria hoje? Como que seria o seu dia de hoje, o seu dia de amanhã? Como seria a sua vida? Como seria o seu dia a dia? O que você faria da sua vida? Essa resposta é onde a gente acha o propósito. Então, o que eu queria convidar vocês? Pessoal que está em casa, pessoal que está no escritório, pessoal que está online e o pessoal que está presencial aqui com a gente, abre um documento de Word ou de qualquer outro editor de texto e escreve o seu propósito. Ou seja, como que seria o seu dia a dia, o que você estaria fazendo da sua vida se dinheiro não fosse problema? Se você tivesse 50 milhões de dólares na conta, o que você ia fazer hoje? O que você ia fazer amanhã?
Tá ok? Bacana, pessoal. Estou abrindo a minha câmera aqui novamente para o pessoal. Enquanto o pessoal faz o exercício, então se o dinheiro não fosse problema para você, se você tivesse todo o dinheiro do mundo hoje, o que, que você estaria fazendo? Qual que seria o seu propósito? O que, que você ia fazer amanhã? O que, que você ia fazer da sua vida? Porque quando a gente conecta o propósito, a gente trabalha com prazer, nosso resultado aumenta, a nossa eficiência aumenta, a nossa eficácia aumenta. Então, teu propósito. Se dinheiro não fosse problema, 50 milhões de dólares na sua conta, o que, que você estaria fazendo? Como que seria o seu dia a dia? Não vai falar que ia passar as férias no Caribe, né? É. Não, você vai passar até as férias no Caribe. Se o teu propósito for passar as férias no Caribe, já tá aí. Abre um negócio no Caribe, tá entendendo? Abre uma barraquinha lá numa praia, tá entendendo? Tem muita gente que o propósito é viajar. Essa pessoa tem agência de turismo, um piloto de avião, ou essa pessoa é um representante comercial internacional que gosta de viajar e está cada hora num lugar. Então, se a pessoa gosta de ficar de férias e gosta de ficar na praia, vai surfar, vai ter um negócio na praia. Quer dizer, é isso que a gente vai fazer daqui. A gente vai procurar realinhar os negócios de vocês dentro do propósito de vocês. Esse é o ponto que destrava o teu crescimento exponencial. É quando você faz por prazer. Quando a gente pega lá um Paulo Coelho escrevendo livros e sendo um dos autores mais consagrados, talvez o autor brasileiro mais consagrado no mundo, é porque ele conectou o propósito dele. Hoje ele vive lá na Suíça, no cantinho dele, escrevendo os livros dele e conectado no propósito dele de transformar a humanidade através do conhecimento dele. Legal. Tá aparecendo a câmera para vocês aí, Fatiola? Tá? Ah, legal. Para mim não tá aparecendo aqui. Então, a gente está usando aqui, para o pessoal que entrou mais tarde, a gente está usando as instalações da Base Solution. A Base Solution é uma empresa de videoconferência e conexão de comunicação via internet. E ela operava só no Brasil. O pessoal foi fazer a mentoria no mês passado com a gente na Flórida e já conquistou o primeiro contrato mundial deles aí em menos de 30 dias. E aí a gente está, na semana que vem, subindo para os Estados Unidos para a internacionalização da Base. Então, agradecer o Rivaldo e o Leonardo, os sócios da Base, por ceder as instalações deles e, principalmente, de permitir que a gente esteja utilizando toda a conexão internacional das salas deles para transmitir essa mentoria, não só presencial aqui no Brasil, mas agora online para o mundo todo. Então, muito obrigado, pessoal da Base. Então, pessoal, vai trabalhando o seu propósito, quer dizer, se o dinheiro não fosse problema, 50 milhões de dólares na conta, como que seria o seu dia de amanhã? O que você estaria fazendo da sua vida? A Suelen, que está aqui, deixa eu apresentar você para o nosso público, Suelen, para quem está em casa, para quem está no escritório. Essa é a Suelen. A Suelen foi nossa aluna aqui no Brasil e nos Estados Unidos também. Ela passou por Boston, passou lá pelo campus da Harvard e do MIT com a gente. Ela está voltando hoje aqui, porque o negócio dela já tomou uma outra dimensão e já está fazendo uma readequação do projeto, né, Suelen? Sim. Suelen já está expandindo. A Suelen tem um negócio na área de beleza, na área de estética, e ela estava só aqui em São Paulo e já está em negociação para o Rio de Janeiro. Já inaugura em janeiro no Rio de Janeiro. E se Deus quiser, logo logo a gente leva a Suelen para o mundo, né, Suelen? Bacana. Pessoal, se alguém escreveu o seu propósito aí, ou ficou com dúvida, ou o pessoal que está online, que está em casa ou aí no escritório online, quiser tirar alguma dúvida, vai mandando as dúvidas aqui pelo chat. Se você tiver, tem aqui um comentário. Se você tiver alguma dúvida
em relação ao propósito, vai colocando aqui para o Fatiola. Quem quiser dividir, compartilhar o seu propósito com a gente, escreve aí. Conta a sua história aí para a gente. A gente vai compartilhando aqui. Pessoal que estiver na sala, se alguém quiser falar do seu propósito. Então, o meu propósito do Luciano é ajudar pessoas e empresas a aumentarem seus resultados. E aí, esse meu propósito, tanto na Capital Vital, que é o meu negócio, vamos dizer assim, para voltado para o mercado, tanto como aqui na Harvard Alumni Mentoring Group, que é uma empresa sem fins lucrativos, onde a gente faz esse trabalho de ajudar as pessoas, é o mesmo propósito. Esse propósito de ajudar as pessoas e as empresas a aumentarem seus resultados. Então, o nosso negócio hoje gira no mundo conectado. Todas as nossas empresas giram no mundo. Tudo que a gente faz no nosso dia a dia é sempre com o foco de ajudar pessoas e empresas a aumentarem seus resultados, porque essa é a forma que a gente achou de dar nossa contribuição, nosso give back para a sociedade, de estar melhorando o resultado das pessoas, melhorando a vida das pessoas. Legal. Alguém de casa fez algum comentário? Fatiola, algum do pessoal do online? Pergunta não. Legal. Eu estou se apresentando aqui, tem o Daniel do interior de São Paulo, o Johnny aqui na Grande São Paulo. Bacana. Sejam bem-vindos. Pessoal do interior de São Paulo, Grande São Paulo. Marcos, você quer dividir o seu propósito com a gente? Ainda não? Suelen? Não, enquanto não. Não. Bacana. Alguém aqui da sala quer dividir o propósito com a gente? Tá. O pessoal está meio tímido. Essa é a primeira vez que a gente está transmitindo a mentoria com público online, presencial simultaneamente. As outras mentorias, ou a gente fazia online, ou a gente fazia ela presencial. Então, com esse nosso propósito agora de, no segundo semestre de 2017, daqui para frente, tornar esse programa global, então a gente já começa a abrir isso. Hoje a mentoria está sendo ministrada somente em português, mas a partir dos próximos módulos, a gente vai estar fazendo na língua local de quem estiver assistindo. Então a gente vai ter ela transmitida em mandarim, ela vai estar transmitida em inglês, em português, em espanhol, em francês, para que a gente possa ter para que a pessoa possa ter um conforto. Porque o que a gente sente que é, às vezes, uma barreira de quem vai fazer negócio internacional? A língua. Por mais que você fale, por mais que você tenha um domínio da língua, ela não é, não sendo a sua língua mãe, ela já te consome uma parte do teu cérebro para fazer adaptação para conceitos. Então, o que a gente, no sentido de melhorar ainda o entendimento, de melhorar o resultado das pessoas, a gente vai estar fazendo todas as nossas mentorias na língua local de quem estiver participando. Então, a partir dos próximos grupos, fora presencial e online, ela vai ser na língua da pessoa. Tá? Então, até já deixando, pessoal, nós temos uma nova mentoria online na terça-feira, dia 29. Ela vai ser ministrada da Flórida. Tá? Então, nós vamos fazer ela da Flórida. Que a gente vai estar com alguns investidores lá. E no dia 1 de setembro, sexta-feira, nós vamos fazer ela do nosso escritório da Harvard Square, lá no campus da Harvard, direto de Boston também. Vai ser presencial e online. Então, quem quiser ir para Boston com a gente, já está convidado, pois a gente vai contar um pouquinho mais disso no final. Mas quem quiser fazer com a gente em Boston para falar... às vezes as pessoas me perguntam qual que é a diferença da mentoria em Boston com a mentoria no Brasil. Quando a gente está em Boston, a gente vai falar sempre de uma mentoria olhando o mercado global, olhando vendas no mundo. Quando a gente está no Brasil, ou a gente está na China, está no mercado local, na Índia, que a gente tem programas esse ano, no segundo semestre, a gente está falando mais do mercado local, mais focado como você cresce seu negócio no mercado regional. Quando a gente vai para Boston, a gente fala da globalização do teu negócio, da internacionalização do seu negócio. Ok? Legal. Todo mundo escreveu o propósito. Marcos, você quer dividir com a gente? Posso. Legal. Na realidade, minha vida mudaria a questão do local de morar. Eu provavelmente moraria, continuaria morando em Porto Seguro, na Bahia. Legal. E de onde administraria meus negócios. E alguma coisa que talvez viajasse mais em busca de conhecimento, de cultura e de novos negócios. Eu acho que não mudaria tanto assim, não.
apesar de tá bem conectado no seu propósito. Desse valor aí. Legal. O Marcos, ele, para quem não pegou aqui o começo, o Marcos, ele mora na nossa deliciosa Bahia, aqui no Brasil, e ele tem uma empresa de... prestação de serviço. Prestação de serviço. Portaria, limpeza, exceto segurança, né? Serviços terceirizados, né? De facilities, né? Especialização de mão de obra, basicamente. Bacana. Vivi, você quer compartilhar com a gente o seu propósito? Ainda não? Legal. O pessoal tá tímido, viu? Quer compartilhar? Sim. Legal. Bom dia, pessoal. Acho que é legal se você se apresentar. Sim, bacana. Eu sou o Daniel, sou esposo da Suelen, ou seja, o negócio dela é estético. Eu trabalho em empresa, sou funcionário, né? Funcionário de empresa, corporação, não é pública. É uma empresa multinacional. Né? Eu sou consultor para as empresas de telecomunicações. Então eu estou nessa área há mais de 15 anos aí. Então, faz uma experiência boa. Acho que o propósito meu, que é o grande objetivo, né? Como eu já venho de viagens internacionais frequentes, é continuar a desenvolver esse relacionamento tecnológico globalmente. Né? Ou seja, existem diversos fóruns, a gente chama de Metro Internet Forum, não sei se você já ouviu falar, deve ter conhecido. Uhum. Existem diversas conferências que são realizadas no mundo todo. Quando a gente faz parte dessa comunidade, quando a gente tem certificações, somos convidados a participar e propor mudanças, melhorias nessa área. Qual o objetivo? O objetivo é de se tornar-se referência técnica, ser uma pessoa completamente... ser uma referência para o mercado e para o mundo, né? Uhum. Não somente na empresa onde eu estou, mas como o mercado em geral. Isso eu acho que é a parte técnica da minha formação. Obviamente, se o problema não é dinheiro, né, a gente se dedicaria muito, eu me dedicaria muito mais ao negócio da Suelen, que eu acho muito promissor. Seja abrindo franchisings, né, ou seja, licenciamentos e novas clínicas de estética, porque a gente vê que mulherada e agora os homens estão completamente muito vaidosos e, cara, isso aí só tende a crescer, não tem? E a evolução nesse ramo, ou seja, a gente tá no ramo de evolutivo. Tecnológico, a gente a cada semana, a cada mês, muda. Isso está se tornando regra para qualquer negócio. Pra qualquer negócio, seja hot dog da esquina, seja a parte estética, né? Sem falar os equipamentos tecnológicos, que é onde traz uma diferença grande no resultado dos tratamentos. E questões pessoais, ou seja, particular, cara, eu quero sair de São Paulo. Acho que a ideia aqui, vivi em São Paulo, nasci em São Paulo, a gente vê essa correria, negócios, é excelente ter aqui, trabalho, a gente não falta, mas morar, com certeza... Vamos todo mundo para Bahia. Olha, eu vou fazer um convite para vocês. Vão lá para Flórida, em Orlando comigo, que também é outro lugar gostoso. Muito melhor. Então. Eu brinco, ele é a Bahia dos Estados Unidos. E acho que no mercado financeiro, eu também curto estar online, bolsa de valores, estar antenado com a questão financeira. Acho que esses são os... Ah, e tem um último que eu coloquei aqui. Toda vez que eu vejo o Globo News, eu vejo Médicos Sem Fronteiras. Bate aquela dor no coração de ajudar as pessoas na África ou em algum lugar. Fazer uma visita, sei lá, anual e fazer parte desse trabalho que o pessoal faz, né? Esse voluntariamismo, né? Bacana. Então, deixa eu só fazer uma recapitulação, ver se eu entendi bem. Você tem quatro coisas, quatro grandes pilares dentro do teu propósito, pelo que eu estou entendendo. Tecnologia, saúde e beleza, qualidade de vida e voluntário. É isso que a gente tem que unir. A gente tem que sair daqui, então, amanhã com um plano que una essas quatro coisas para você. Onde você consiga fazer essas quatro coisas simultaneamente, correto? Sim. E aí o quinto, que naturalmente é o de todos nós que estamos participando aqui, que é a sustentabilidade financeira. Tá, legal da gente colocar isso, pessoal. Quando a gente fala de propósito, mesmo quando a gente fala de voluntarismo, não existe situação, mesmo que voluntária, sem uma sustentabilidade financeira. Não existe uma organização sem fins lucrativos, sem uma sustentabilidade financeira para que ela possa
levar o trabalho dela, seja um trabalho social na área de educação, seja de desenvolvimento econômico, seja na área de artes, seja na área de cuidado infantil. Então, cuidar da sustentabilidade financeira, independente do negócio, seja uma igreja, seja um orfanato, seja o Médico Sem Fronteiras, como você citou aqui, a sustentabilidade financeira é fundamental. Então, até complementando a pergunta da Fala Oliveira, né? No começo, da sustentabilidade financeira, toda sustentabilidade financeira, ela passa por um grande ponto, que é o fluxo de caixa. Eu vou fazer um adendo aqui, antes da gente voltar para dentro do propósito, porque isso vai ser muito importante para o pilar que a gente vai construir nesses próximos 2 dias aqui juntos. Muitas vezes eu tenho empresários, a gente entra em empresas, e eu vejo lá o empresário muito tenso, nervoso, e a grande pergunta que eles me fazem é: Luciano, é o seguinte, eu estou vendendo mais, eu estou crescendo mais, meu, está sobrando pedido aqui, e meu dinheiro desapareceu, eu estou mais pobre. Esse é um desespero que a gente entra em muitas empresas que estão acontecendo isso. Ele fala, poxa, eu tenho vendas, eu tenho negócios, meu financeiro está me apresentando aqui um DRE, um relatório que eu vendi mais esse mês, olha aqui, eu faturei mais esse mês e eu estou sem dinheiro no caixa. Por que que isso acontece? Por quê? O DRE, o faturamento, não significa o dinheiro dentro do caixa. Pelo contrário, muitas vezes, quando a gente mais vende, menos dinheiro no caixa a gente vai ter. Porque a gente necessita de capital de giro. Quando você compra uma matéria-prima, então você compra a matéria-prima, põe lá na tua empresa, aí você vai produzir, vamos falar de um ciclo industrial, você vai produzir, aí você vai vender, você entrega e depois você vai receber em 30, 60, 90, 120 dias. Ou seja, você tem às vezes um descasamento de fluxo de 6 meses, de 180 dias. Então quanto mais você vender, menos dinheiro você vai ter no caixa. Então esse é um ponto importante para a gente equilibrar o nosso negócio, é olhar o caixa. O caixa é rei. Na crise, caixa é Deus. A gente ajoelha por ele. Então, a gente tem que estar sempre atento no caixa. O valor de uma empresa é calculado pelo seu caixa. O seu fluxo de caixa é descontado. Essa é uma das metodologias e talvez uma das mais eficientes da avaliação de uma empresa. Então, completando o seu propósito, acho que o ponto financeiro que você colocou é muito importante. Não existe propósito sem uma base financeira. Não existe voluntariado sem uma base financeira. Não dá para você doar aquilo que você não tem. E o equilíbrio financeiro da empresa se faz pelo caixa. À tarde a gente vai, amanhã a gente vai detalhar o caixa de cada uma das empresas, de quem foi acompanhar a gente durante a imersão, para a gente olhar realmente onde estão os pontos. A gente tem aqui casos de alunos que chegaram com fluxo de caixa negativo, e no mês seguinte a gente já tinha revertido o fluxo de caixa, porque a gente ajusta o modelo de negócio. Alguns negócios demoram um pouquinho mais, mas tem casos aqui que a gente é muito rápido nisso, em fazer o ajuste de caixa, ok? Fatiola, tem alguma pergunta do pessoal? Podemos ir para frente? Legal, então vamos avançar. Eu vou voltar aqui e projetar a tela. Então nós falamos aqui do nosso propósito, ok? Acho que eu não projetei a tela, né? Share content. Projetou aí para vocês? Acho que tem um delayzinho. Tem um delay. É, legal. Então, todo mundo escreveu o seu propósito, quer dizer, as pessoas já sabem o que elas têm que fazer no dia a dia, na vida delas. Então, nós vamos entrar agora, quais são os 5 valores? Quais são as 5 coisas que sustentam o seu propósito? Quais são os valores da gente? O que é um valor? Valor é aquela coisa que se alguém não cumprir aquilo com a gente, acabou, não tem mais jogo. Então, se o seu valor é pontualidade, atrasa para você a entrega, já não tem mais valor para você, já não tem mais jogo. Se o teu valor é a lealdade, alguém que não foi leal com você não funciona mais. Se o teu valor é a transparência, alguém que escondeu alguma coisa de você não serve para estar dentro da tua organização. Então, quais são os valores seus e da sua organização
que aqui a gente está falando com donos e presidentes, a nossa mentoria é focada em donos e presidentes de empresa. Quais são os seus 5 valores que, se não cumprido, não tem jogo com você? Quais são 5 coisas críticas para você? Fatiola, está projetando a câmera ou está o PowerPoint? Não, PowerPoint não. Está me projetando aqui, né? Legal. Então, vou manter assim. Então, o pessoal acho que consegue vendo aí o PowerPoint, né? Então, a gente vai falando e vai projetando simultaneamente para facilitar. Então, quais são os 5 valores fundamentais e críticos para você? Quais são os 5 valores que, se não forem respeitados, não tem jogo com você? Pessoal, pega aquele documento de Word que vocês têm aí em casa, escreve esses 5 valores que são críticos para você. Se não forem respeitados, que se não acontecerem, não tem jogo. Ok? Vamos trabalhando nisso agora, então. Então, vocês estão vendo que a nossa mentoria é muito prática. A gente vai escrevendo. Isso aqui é uma metodologia que em 48 horas a gente vai sair do planejamento estratégico pronto, alinhado com as suas ações do que você tem que fazer, com as métricas como a gente vai medir você. Ok? E depois a gente tem o nosso acompanhamento aí para fazer e ajudar vocês no dia a dia. Obviamente, quando a gente fala de uma mentoria, é muito importante a gente colocar que a energia é do mentorado. Nós estamos aqui com toda a nossa energia, com toda a nossa metodologia, com toda a nossa técnica para ajudar. Mas a energia e a velocidade é de vocês. Então, a gente vai na velocidade de vocês. Então, o programa nosso tem esse acompanhamento aí durante 8 meses, mas é muito importante que a pessoa acompanhe mesmo, que ela participe e que ela venha com dúvidas, para que a gente possa ajudar a escalar o negócio de vocês. Fatiola, você não coloca aqui online aqui para mim também? Eu acompanho. Por favor. Obrigado. Então, quais são os 5 valores fundamentais e críticos para você? Quais são os 5 valores que, se não forem respeitados, não tem jogo com você? Wagner, Thiago... Wagner e Thiago são nossos contribuidores aqui dentro da mentoria, são nossos patrocinadores com o fundo que eles têm lá montado no Texas. Inclusive vão estar com a gente em Boston na semana que vem. A caravana vai ser grande para Boston na semana que vem, a gente está com um time bem completo lá, onde a gente vai estar fazendo o lançamento de mais um fundo lá com eles. Vocês querem compartilhar um valor de vocês? Para mim, integridade. Integridade. Então, um valor do Wagner, do Thiago. Deixa eu virar aqui. Como ele trabalha com fundo, outro é transparência. Então, vamos colocar alguns valores aqui para a gente ir acompanhando juntos. Integridade. O Thiago colocou aqui a integridade. O Wagner colocou a transparência, certo, Wagner? Mercado financeiro, fundo de investimentos, é fundamental, realmente, a transparência e a integridade. O valor, acho que a minha assertividade. Quando faz alguma coisa, tem que fazer bem feito, para não fazer, não ser repetitivo. Né? Assertividade. Muito legal. Meu ramo é fundamental. Fundamental. Marcos, um valor? Ética. Ética. Marcos, posso fazer? Pessoal, quem já me conhece, quem já participou comigo, sabe que eu vou bem a fundo. Aqui a gente vai muito a fundo dentro das coisas para que a gente possa realmente olhar no detalhe. Quando a gente coloca a ética como valor, eu sempre gosto de um pouco mais a fundo. Por quê? Porque a palavra ética, ela é muito ampla. E ela é muito pessoal. Porque aquilo que é ético para uma cultura, às vezes não é ético para outra. Deixa eu colocar aqui mais profundo, porque estou vendo que está cortando a minha cabeça aqui, né? Então, aquilo que às vezes é ético dentro de um mercado, não é ético dentro de outro mercado. Aquilo que é ético dentro de um país, não é ético dentro de outro país.
Então, quando a gente fala em ética, vamos abrir um pouco ela? O que é a ética para você? Nesse caso específico que eu coloquei aqui, é desonestidade mesmo. Não dá para a gente viver desonesto com gente, um ladrão, com gente que você não confia. Né? Okay. Que não tem esse valor como. É um valor mesmo. Você nem discute isso com a pessoa, né? Não dá para conversar com a pessoa que. Então vamos abrir aqui como honestidade, confiança? Podemos abrir isso aqui? Claro. Podemos colocar? Por que eu gosto de fazer isso? Porque, pessoal, tudo que a gente faz na nossa equipe, da nossa empresa, ela tem que estar muito claro para todo mundo. Ela tem que ser muito assertiva, como disse. Ética, ela deixa espaço para que eu diga, a minha ética me permitia tal coisa ou não, mas a sua não te permitia tal coisa. Talvez o pessoal da Lava Jato tinha uma ética diferente do restante da população brasileira, certo? Então, por isso que eu gosto de ir muito a fundo. Então, a gente está falando aqui, honestidade, confiança. Vivi, quer passar um valor para a gente? Disponibilidade. Disponibilidade, legal. Adoro esse valor. Disponibilidade. Para quem mexe com serviço, disponibilidade é fundamental. Hoje, a gente está pegando a nossa mentoria. Esse também é um valor nosso aqui da Harvard Alumni Mentoring Group. E a gente está colocando essa disponibilidade de conhecimento para o mundo. Esse primeiro módulo da manhã, gratuito, inclusive, como um give back para a sociedade, para quem quiser acompanhar a gente, está acompanhando gratuitamente. Quem fizer a parte da tarde e o dia de amanhã, que a gente vai a fundo no plano, está fazendo a sua contribuição para o programa, que aí tem a sua contribuição financeira para ajudar a gente no programa. Legal? Então, online, tem alguém que colocou algum valor aí? Pessoal do online, quer passar para a gente algum valor? Tem um delayzinho, né? Tem que sempre lembrar desse delay. Legal, ninguém passou nenhum valor, então vamos para frente aqui. Então, legal, o que a gente já trabalhou agora? A gente trabalhou o teu propósito e quais são os valores, os 5 valores que são os pilares do teu propósito. Tudo que a gente trabalha aqui na mentoria, nós vamos trabalhar com o número 5. Por quê? Porque quando você coloca coisa demais, o teu cérebro já não consegue associar. E quando você coloca coisa de menos, você não tem uma abrangência suficiente. Então, a gente costuma trabalhar com o número 5, então a gente vai falar em 5 anos, 5 objetivos por ano, 5 ações para cada objetivo. Então a gente vai trabalhar sempre dentro desse espectro do 5, tá ok? Agora a gente vai falar um pouquinho, pessoal, do mapa mental. Alguém aqui, tirando os nossos alunos que já fizeram a mentoria, conhece essa questão do mapa mental? Já fez mapa mental? Legal. Alguns chamam de telas dos sonhos, de mapa dos sonhos. O que é a tela mental? Quando a gente faz o curso de neurociência no MIT, e alguns outros neurocientistas no Brasil, alguns psicólogos, alguns palestrantes usam essa tecnologia, o nosso cérebro, ele não entende, ele não desassocia muito aquilo que acontece na realidade ou aquilo que acontece dentro da nossa imaginação, dentro do nosso cérebro. Um exemplo disso, quando você vai a um filme, você sabe lá que o filme, pô, o cara que tá lá com a motosserra serrando todo mundo não é verdadeiro. Você pagou para entrar no cinema, comprou pipoca, tá tomando um guaraná, tá de mão dada com a namorada, com a esposa, e o cara tá cortando gente lá e você se assusta, você sente a emoção. Você vive a emoção, porque o teu cérebro, ele participa do filme, ele entra dentro do filme. E quando você entra dentro do filme, quando você participa, o teu cérebro entende aquilo como uma realidade. Quem já usou aqueles óculos de realidade virtual? Não, aquilo você vê que você realmente, você que está de fora, você está vendo o cara ali assustado caindo da montanha russa. Outro dia eu estava com um amigo que comprou, o Diego Carmona. Tudo bem, Diego? Você deve estar online aí, um forte abraço. Matheus, do Lid Lopes também. Comprou o óculos e o filho dele ficou assustado que não queria pôr mais, porque entrou naquela montanha russa que tem lá no óculos 3D e o menino falou, papai, para que eu não quero mais. O cérebro não conseguiu identificar que ele não estava. Ele estava na sala de casa, ele não estava na montanha russa. Então, como o nosso cérebro tem essa capacidade de interpretar as informações de uma forma diferente da realidade, ele não consegue saber muito bem o que está aqui e o que está dentro da cabeça. Isso também é um ponto importante quando a gente fala de comunicação e ser assertivo na comunicação.
a gente entende, como a gente, como o nosso cérebro quer entender, de acordo com os nossos valores, com a nossa cultura. Quando a gente fala de objetivo, de onde a gente quer chegar, como a gente quer fazer, o que é importante? Que o nosso cérebro entenda isso. O nosso cérebro compra essa ideia nossa. E qual que é a tecnologia, como que é a ferramenta que a gente usa para fazer isso? A gente vai fazer uma ferramenta chamada mapa mental. O que é o nosso mapa mental? Quando a gente começa, quando você vai comprar um carro, você vai, mulher vai comprar um vestido, você começa a ver que todo mundo tem o mesmo carro que você. Se você começa a olhar a cor do carro, todo mundo tem aquela mesma cor, porque o teu olho fica treinado, o teu cérebro fica treinado, ele se foca naquilo lá. Quando você começa a escutar uma expressão, você vê que todo mundo começa a falar a mesma expressão. Então, o que é importante? A gente focar, a gente direcionar o nosso cérebro para aquilo que a gente quer. Então, a gente criou lá o nosso propósito, como que é o nosso dia a dia, como que é a nossa vida que a gente quer ter. A gente criou aqui os nossos valores, cada um tem os seus 5 valores. O que nós vamos criar agora? Nós vamos dizer para o nosso cérebro, e a gente vai doutrinar, a gente vai fazer com que o nosso cérebro entenda o que a gente quer. Então nós vamos fazer um exercício do seguinte. Pessoal que está em casa, pessoal que está no escritório online, obrigado pela presença de vocês. Pessoal que está aqui presencialmente na imersão, abre aí pode ser um PowerPoint, depois a gente vai passar tudo isso daí para a nossa ferramenta, mas por enquanto a gente vai trabalhar de uma forma mais livre para não cercear o cérebro. Você vai abrir, então aqui eu tenho um exemplo, por exemplo, isso aqui é uma tela mental. Isso aqui foi uma tela mental que eu fiz lá atrás, 2013, que eu queria levar minha família a morar na Disney, eu queria do lado da Disney, um ambiente gostoso, queria ter uma vida mais saudável, uma série de coisas. E aqui foi o que aconteceu na minha vida. Por quê? Porque a tela mental, ela traz realmente o resultado pra gente. Eu queria começar a fazer as palestras, queria impactar a vida de mais gente, tá aqui. Eu queria dar uma educação boa pra minha filha, e com 5 anos de idade ela assistiu uma aula na Harvard comigo. Então, quando a gente cria a nossa tela mental, a gente diz pro nosso cérebro o que a gente quer. Se vocês pegassem agora, ou no PowerPoint, ou no Word, ou numa folha de papel, que não tiver aí, ou pega umas revistas, você vai ali no Google, em qualquer buscador, e você vai começar a trazer imagens daquilo que você quer para a sua vida. Imagina que você está daqui 5 anos, vamos falar 2022, e você vai começar a colocar imagens, capturar imagens e colocar essas imagens dentro dessa página. Comigo, olha, eu quero ter lá um Tesla. A gente tinha um aluno outro dia que queria ter um Tesla. Pô, pega a foto do Tesla e coloca lá. Ah, eu queria ter uma lancha. Eu queria estar viajando mais, ter conhecimento que eu. Marcos, que faculdade você quer estudar? Onde é que você quer ter mais conhecimento? Olha, eu quero ir lá na Harvard. Põe aí a Harvard. Eu quero ir no MIT, eu quero ir em Stanford. Olha, eu quero conhecer Paris, quem não conhece Paris. Coloca tudo o que você quer que aconteça na sua vida em 5 anos, coloca dentro dessa tela mental. Isso é um exercício livre. A única coisa que você não vai precisar mostrar para ninguém, a única coisa que eu gostaria que você colocasse na sua tela mental. Isso é obrigatório, pô, tá? Isso aqui é obrigatório. O número. Eu preciso de 2 números na sua tela mental. Do seu patrimônio e da sua renda mensal. Quanto você quer ter de patrimônio e de renda mensal? Você vai escrever esse número na tela mental também. Então aqui, quando você olha, tem um número aqui colocado. Eu gostaria que você colocasse. Fizesse a sua tela mental e colocasse o número de patrimônio e de renda mensal que você quer ter, ok? Pessoal que está online, trabalha aí no teu computador, então vai colando as imagens, vai colando aquilo que você quer, que a gente vai trabalhando aqui com o pessoal que está presencialmente aqui agora com a gente, ok? Ninguém vai precisar mostrar essa tela ela é sua, particular. Então, vou dar um tempinho aqui, um minutinho de silêncio para vocês poderem trabalhar a sua tela mental, ok? Vivi, está com a tela mental atualizada? Thiago? OTF. OTIF. OTIF. É. Isso pode ser um valor também?
ele, na minha opinião, ele deve ser um valor. É, porque para mim, tipo, chegar faz parte do seu pontual, entregar o que você se comprometeu a entregar, superar as expectativas, né? Se é para chegar às 10, eu tenho que chegar à 9h30, né? Eu nunca tinha colocado, assim, esse abreviação de rotista, mas eu acho que isso tem que ser muito presente, porque é o que constrói a sua credibilidade. Perfeito. Então, para mim, isso é um valor. É um valor. Né? No nosso, da Harvard Alumni Mentoring Group, um dos nossos valores é o TIF. Essa é um time-info. Não dá para marcar uma mentoria às 9 horas da manhã e eu aparecer aqui às 11. Não dá para a gente falar que o programa vai hoje das 9 da manhã até às 19 horas e falar que a gente vai sair com um planejamento feito em 2 dias e a gente não cumprir isso daí. Então, isso é fundamental. E o TIF, bem colocado, Thiago, mais do que até criar a credibilidade, ele cria o resultado. Ele cria o resultado. Ele cria conexão. Porque a pessoa sabe o que ela espera de você. A vida da gente fica muito mais fácil quando a gente tem o TIF. Isso que eu ia falar. Acaba terminando não só a sua vida empresarial, de negócio, profissional, mas também a sua vida pessoal. Totalmente. Né? Acho que é um pouco colocar aquele vídeo que você passou do almirante, o general, que ele fala, você quer ser bem-sucedido? Começa fazendo a sua cama e ponhando. Porque é uma coisa pequena que você fez, executou, o primeiro passo de manhã, e isso vai, essa disciplina começa a permear a sua vida. E ela né? Disciplina teu cérebro. Exatamente. No exército, no meu tempo de militar, nós tínhamos eu tinha lá o meu capitão, que é Avegato, que hoje já é um general, um abraço pro general que é Avegato. Nós tínhamos uma regrinha, um ditado, que é antes da hora não é hora, depois da hora não é hora. Na hora é hora. Por quê? Porque quando você está num exercício militar, e você vai estar falando, por exemplo, partilharia, nós éramos da infantaria, se você chegar antes, você vai tomar bomba. Porque, meu, você está bombardeando, a artilharia ainda está bombardeando, se você chegar antecipado, você vai tomar bomba na cabeça. E se você não sair na hora certa, você ficar depois, você vai tomar bomba de novo. Meu. Então, você tem que ser muito preciso na sua entrada e na sua saída no exército, porque ela é uma ação coordenada com outras armas. Então, o OTIF é muito importante. Então, e ele facilita realmente a vida da gente. Ele realmente muda o nosso cérebro, ele muda o nosso jeito de interagir com as pessoas. Para quem tem filhos, ele muda o jeito que a gente educa os nossos filhos, ele cria uma responsabilidade e o exemplo da gente é aquilo que os nossos filhos vão ser. Nossos filhos não vão ser aquilo que a gente fala, nossos funcionários não vão ser aquilo que a gente fala, eles vão ser aquilo que a gente faz. O exemplo. E o OTIF, na minha opinião, on time, in full, é o melhor exemplo que a gente pode dar de vida. É entregar resultado, é entregar o que prometeu, é fazer o que prometeu. Esse seja um grande valor hoje, que a gente está com muita dificuldade no mercado brasileiro. Fala um pouco da crise, o OTIF é onde talvez as políticas governamentais tenham falhado, onde elas não entregaram os resultados, e aí nós temos aí contas deterioradas por vários anos de governo que não entregava aquilo que prometia entregar. E não controlava o seu budget, não controlava o seu orçamento. Então, não entregou em um time full resultado, vem crise. Não entregou na empresa, vem crise. Não entregou em casa, vem crise. Então, pessoal, vai trabalhando a sua tela mental, coloca as coisas e exagera. Eu brinco, como que a gente sabe se uma tela mental está boa ou não? Qual é o momento que a gente descobre que a nossa tela mental está boa ou não? Quando você mostrar para algum familiar, para algum amigo, ele der risada, falar, você está louco. A hora que ele falar, você está louco, a sua tela está ousada bastante. Ela está bonita, tá entendendo? Por quê? Porque é possível alcançar. Nós vamos construir o plano de vocês para que vocês alcancem. A gente vai ajudar vocês a alcançar. Quando você pega a história de Mambev, se ela falasse lá atrás que ela tinha aquele sonho grande, ela chegou. Esse é o nosso construção do nosso sonho grande, a construção do nosso momento de sonho.
de construção do nosso caminho, de construção de onde a gente quer chegar. Nós estamos trabalhando na tela mental, para quem está online aí. Estamos trabalhando aqui na tela mental. Trabalha a sua tela mental, coloca, então, as fotos das coisas que você quer, o carro que você quer, o estilo de vida, pessoa amada, família, saúde. Olha 360 graus da sua vida. Por quê? Por que a gente está trabalhando primeiro vocês, antes de trabalhar a empresa? Porque a gente só fala, dentro desse programa, ele é destinado para líderes, para donos e para presidentes de empresa. Patiola, está cortando a minha cabeça para vocês? A câmera? Tá. Tá? Deixa eu colocar ela mais para trás. Um pouquinho mais. Acho que agora ficou melhor aqui, né? Legal. Coloca, acho que, o endereço do nosso site aí. Pede para o Matheus colocar o endereço do site. Pessoal que quiser continuar. Então, pessoal, todo esse módulo pela manhã, ele é gratuito, ele é aberto, ele é um give back para a sociedade, ou seja, é uma doação nossa para melhorar a vida de vocês. Vocês vão conhecer toda a metodologia da mentoria agora pela manhã, como a gente já fez isso essa semana na terça-feira à noite. Vamos fazer novamente no dia 29. Vamos fazer novamente lá em Boston no dia 1º de setembro. Você vai conhecer, você vai ter a mentoria gratuitamente. E quem quiser participar e continuar no aprofundamento do seu plano, ou seja, no detalhamento, faz a contribuição, entra no nosso site lá, tem os programas, ou manda aqui um WhatsApp, ou para o Fatiola aqui no Brasil, o WhatsApp do Fatiola, ou no chat o seu WhatsApp, Fatiola. E põe o da Ana também nos Estados Unidos, quem precisar do apoio da Ana nos Estados Unidos, ou do Fatiola aqui no Brasil, faz a sua doação para o programa, faz a sua contribuição para o nosso programa, para que a gente possa continuar levando isso daqui gratuitamente para as pessoas e participe com a gente, tanto no módulo da tarde, quanto no dia todo de diversão amanhã, para a gente ajudar você a detalhar seu plano. Então, aqui de manhã, a gente vai dar tecnologia para vocês, vai ensinar vocês como é que você deve fazer, e na parte da tarde de hoje, o dia todo de amanhã, nós vamos fazer com vocês. Nós vamos ir a fundo, ir no detalhe, vamos discutir. E aí, obviamente, é um programa fechado a partir da tarde, porque a gente vai trabalhar com informações confidenciais, informações que não podem sair para o mercado. Então, quem for participar à tarde, se inscreve lá com o Fatiola, com a Ana, faz a sua contribuição. Você vai estar assinando o termo de confidencialidade também, para que você possa entrar fundo no seu plano, se você quiser que a gente te ajude. Ou só nesses dois dias presenciais e online, de imersão, ou se você quiser, nesses próximos 8 meses, a gente vai estar ajudando vocês, acompanhando a sua empresa e ajudando vocês a darem resultado, ok? Então, continuando aí com a questão da tela mental. O pessoal que está online, tem alguma dúvida, Fatiola, algum comentário que precisa ser abordado? Pessoal que está online, se quiser colocar algum comentário, quiser colocar alguma dúvida, o pessoal que está aqui, vamos trabalhando juntos. Aqui a gente constrói juntos. A mentoria é exatamente a gente construir juntos o plano de cada um de vocês. Tá? Então você seleciona aquilo que você quer para a sua vida, é o recado que você está dando para o seu cérebro. Aqui você está dando um comando agora para o seu cérebro, ele é um comando poderoso. Se você pega o curso de neurociência do MIT, esse é um exercício que está lá dentro. Ele é um programa muito poderoso para o teu cérebro. Ele realmente faz com que o teu cérebro obedeça e vá cumprir essa tarefa para você. A tela mental, ela deve ser, depois a gente vai, assim que você terminar ela, você vai imprimi-la, você vai colocar ela como fundo de tela do seu computador, do teu celular, você vai imprimir e vai deixar na sua gaveta de roupa, na porta do seu guarda-roupa, no espelho do banheiro. Ou seja, o seu cérebro tem que estar vendo o que você quer o tempo todo. O cérebro da gente funciona, gente, como se fosse um pequeno gênio. Sabe aquele gênio que você faz os desejos? O que você pedir, ele vai te entregar.
Então, se você pedir, se você estiver pensando em doença, se você estiver pensando em prejuízo, ele vai trazer isso para você. Se você estiver pensando em ajudar as pessoas, em crescer, em ter saúde financeira, em estudar, em fazer mais coisas, ele também vai fazer isso para você. Ele vai te ajudar. Tem um livro muito importante, um livro muito bom, chamado Jeito Harvard de Ser Feliz. São várias pesquisas feitas que mostram um pouco dessa tecnologia lá também. O quanto as coisas boas influenciam dentro do nosso cérebro, da nossa saúde, da nossa qualidade de vida e nos nossos resultados. A base até desse livro é a felicidade traz o sucesso e o resultado. Não o sucesso e o resultado traz a felicidade. A ordem inversa. Gente feliz tem resultado. Legal, pessoal, vamos trabalhando, o pessoal que está online vai trabalhando também na sua tela mental, vai fazendo exercício. A nossa mentoria ela é muito prática, a gente vai falar muito pouco de teoria, a gente vai muito para a prática para você sair com o teu plano pronto, com a ideia que você tenha em 48 horas o seu planejamento pronto, com ações, com KPIs, com métricas para você poder escalar o teu negócio, ok? Só vai olhando aqui a tela mental, como é que você faz ela. Legal, o pessoal está trabalhando na tela mental, todo mundo trabalhando, só está no seu mapa mental. Pessoal que está, já trabalhamos então o propósito, temos 5 valores, que são os pilares da sua vida, da sua organização, os pilares do teu propósito, e agora a gente está trabalhando a sua tela mental. Onde é que você quer estar daqui 5 anos? Como é que você quer que seja a sua vida daqui 5 anos? O que você quer ter? Como você quer viver? Qual é o seu lifestyle? Coloca 2 números para a gente aí na sua tela mental, que é teu patrimônio, qual é o patrimônio que você quer ter e qual é a renda mensal que você quer ter. Ok? Então a gente está caminhando aí pela manhã. Hoje nós estamos online aqui ao vivo de São Paulo, no escritório da Base Solutions, que está cedendo gentilmente lógica para que a gente esteja em vários países do mundo, esteja conectado globalmente. Na terça-feira, dia 29, às 20 horas, nós vamos estar fazendo novamente a mentoria online diretamente da Flórida. A gente vai estar com alguns investidores lá, então a gente vai fazer da nossa base da Flórida. E no dia 1º de setembro, sexta-feira que vem, nós vamos estar fazendo 9 horas do horário de Boston, 10 horas do horário brasileiro, a gente vai estar fazendo também a mentoria online, ao vivo, direto lá do nosso escritório do campus da Harvard, da Harvard Square, nosso escritório lá, a gente vai estar fazendo ao vivo para vocês, e todos vocês possam acompanhar. Então, se você ficou com uma dúvida, alguma coisa aqui hoje, entra na terça-feira, entra na próxima sexta-feira, pergunta para a gente, e quem quiser continuar à tarde com a gente, e um dia de amanhã, mesmo que seja online, faz aí, entra lá no nosso site, no Harvard Alumni Mentoring Group.com. Fatiola, coloca o site no chat aí, por favor. Tá? Pede até para colocar, onde está essa faixa vermelha, deixa abaixo a sua dúvida, pede para colocar ali também, se o Matheus consegue colocar ali. Então você vai poder estar participando da mentoria online gratuitamente. Você vai aprender toda a tecnologia hoje. E quem quiser que a gente aprofunde o seu plano, faça o plano com você, entra lá no nosso site, entra no nosso programa, faz a sua contribuição para o programa, e a gente vai estar trabalhando. O pessoal que está aqui presencial é o pessoal que são os nossos contribuidores, são o pessoal que contribuiu para o nosso programa, e o pessoal que vai estar com a gente aqui, a gente vai estar com eles nos próximos 8 meses, trabalhando juntos, indo a fundo no dia a dia da empresa, indo a fundo nos resultados, para que a gente possa
fazer negócios melhores, e negócios melhores melhora a vida das pessoas. O pessoal que está no presencial aqui, está caminhando bem? Marcos? Tranquilo? Bacana. Então você já trabalhou agora de manhã com a gente o seu propósito. Como você viveria se você não tivesse dificuldades financeiras, se dinheiro não fosse competitivo, não fosse problema? O que você estaria fazendo na sua vida hoje? Como é que você estaria vivendo? Nós trabalhamos os 5 valores que são os pilares da sua vida, os pilares da tua empresa, os pilares do teu propósito. E nós estamos trabalhando agora, ou seja, nós estamos dando comando para o teu cérebro daquilo que ele vai buscar para você, daquilo que ele vai fazer para você. Você está escolhendo figuras, está escolhendo imagens daquilo que você quer, tanto em termos de patrimônio, em termos de bens materiais, como em estilo de vida, em espiritualidade, quem gosta de meditar, quem gosta de ter uma vida saudável, alimentação, coloca isso aí, vida familiar. É importante porque esses comandos para o teu cérebro, ele obedece. Tá? Essa é uma tecnologia já comprovada pelos estudos do MIT, da Harvard. Parece até, às vezes, uma brincadeira, né, que a gente está fazendo, porque é uma coisa lúdica, uma coisa gostosa, uma coisa, em tese, muito simples de se fazer, mas ele é um comando muito poderoso para te dar para o nosso cérebro. É um comando que o nosso cérebro vai obedecer. Então, você terminar a sua tela mental, é importante você depois colar ela como seu fundo de tela, como fundo de tela do teu celular, colocar na tua porta do guarda-roupa, colocar no teu espelho do banheiro, ao lado da tua cama. E ter orgulho da sua tela mental. Às vezes tem pessoas que têm vergonha da sua tela mental, ela não expõe a tela mental. Quando você não expõe, o teu cérebro entende isso também, que você tem vergonha dos teus sonhos. Então, a exposição é importante da sua tela mental. As pessoas têm que ver para onde você está indo. Quando a gente fala em transparência, em assertividade, quando a gente fala nas empresas, no gestão à vista, e você diz, olha, eu vou cumprir tal missão, é exatamente o comando do teu cérebro. Então, e eu comento aquilo que o pessoal pergunta, mas minha tela mental está boa ou não? Apresenta para um amigo ou para um familiar, se ele falar que ela está completamente louca, que você é um doido de fazer isso, ótimo, ela ficou boa. Ali é a minha barra de saber que a gente está com um objetivo grande e suficiente. O pessoal que está no online, obrigado pela participação. E se tiver alguma dúvida, algum comentário, vai colocando aqui no chat para a gente. Agradecer ao Washington Fatiola, que está aqui com a gente, coordenando todo esse trabalho, tanto na área técnica como na área comercial, dos nossos clientes. A Fatiola tem uma consultoria na área comercial, gestão de área comercial. Ele é um colega meu de Harvard, nós estudamos juntos na mesma classe lá. Alguns negócios grandes na área comercial. Chegou a ter 1.500 funcionários numa área de contact center, de call center, ativo de vendas, né, Pastor? Então, é uma pessoa muito experiente, uma pessoa com um coração fantástico e que está ajudando a gente no nosso programa aqui e colocando toda a tecnologia dele de vendas e de gestão comercial à disposição da nossa equipe e da equipe da Harvard Alumni. Também tem nos ajudado mundialmente no projeto de escalar esse negócio e levar isso daqui para o mundo. E tem ajudado também os nossos clientes, os nossos alunos, dentro de suas empresas, a melhorar a sua gestão de vendas, a melhorar, a escalar suas vendas. Então, é um profissional de altíssimo gabarito. Obrigado. Legal, pessoal. Vamos terminando, então, o exercício. Quem não terminou, não tem problema. Você continua depois aí a sua tela mental, tá ok? Então,
Nós vamos passar agora para falar de como a gente vai chegar nessa tela mental. Ok? Então você construiu a sua tela mental, você desenhou onde o seu cérebro quer que você chegue, e agora nós vamos construir o caminho para chegar na sua tela mental. Nós vamos construir o caminho para que o teu cérebro chegue lá. Ok? E como que a gente desenha esse caminho? Nós vamos pegar agora 5 coisas que a gente vai fazer por ano, 5 objetivos no primeiro ano, 5 objetivos no segundo ano, 5 objetivos no terceiro ano, 5 objetivos no quarto ano, 5 objetivos no quinto ano. Ou seja, 5 objetivos por ano, durante 5 anos, para que a gente chegue naquela tela mental. Para que a gente chegue naquele patrimônio, naquela renda que a gente colocou ali. Então, como é que a gente constrói agora, degrau a degrau, durante 5 anos, o nosso sonho? Como é que você vai chegar naqueles objetivos? Então, são 5 objetivos por ano, durante 5 anos. O objetivo ele tem que ser smart, ele tem que ser específico, ele tem que ser mensurável, ele tem que ser atingível, ele tem que ser realista e definido no tempo. Por isso que a gente coloca nesse primeiro momento, nessa primeira parte da manhã aqui, 5 anos. Depois nós vamos espremer isso daí para fazer em 3, fazer em 2. A gente vai ajudar, eu vou aprofundar no plano de cada um de vocês, a gente vendo coisas que a gente consegue fazer antes, consegue fazer simultaneamente. Às vezes a gente tem cliente aqui, eu vou até usar o caso da base, até porque na mentoria que está gravada aí online, que entra lá no nosso YouTube, o pessoal aqui da base Solutions, que fez a mentoria com a gente em julho, na Flórida, um mês atrás. Estavam com dúvida se eles conseguiam implementar tudo o que eles tinham, que a gente colocou como objetivo para eles. E eles tinham dúvida se eles conseguiam vender internacionalmente em menos de um mês. Em menos de um mês eles já têm vendas internacionais para diversos países aí, com o próprio Rivaldo, sócio da base, relatou na mentoria de terça-feira, e está gravado aí online para quem quiser assistir o depoimento dele de como essa metodologia funcionou na vida dele. Okay? Então nós vamos construir agora 5 objetivos por ano, durante 5 anos. Okay? Pode pegar aí, vai escrevendo aí. Na parte da tarde nós vamos passar tudo isso daí para uma ferramenta, para uma planilha. Em continuar com a gente, que o pessoal do online vai fazer isso também, que aí é onde a gente vai aprofundar o plano de vocês. Está começando a construir um overview, depois a gente vai a fundo em cada um dos pontos, em cada objetivo, nós vamos olhar linha a linha do teu plano, colocar métricas para tudo isso daí, colocar orçamento para tudo isso daí, construir teu fluxo de caixa e teu DRE, junto com a tua área financeira do teu negócio. Se você não tiver uma área financeira estruturada ou precisar estruturar a sua área financeira, nós temos esse serviço também, né, no Harvard Alumni Mentoring Group. Pessoas que têm problemas com a tua área financeira, com a tua equipe financeira que não está funcionando. A gente tem um projeto de consultoria que entra dentro da tua empresa e redireciona, redesenha todo o teu modelo financeiro. Mesma coisa na área de vendas, com o apoio do Washington Fatiola. A gente entra na sua área de vendas, fazemos lá um diagnóstico e colocamos toda uma modelagem nova de vendas e ajudamos na gestão de vendas também. Mesma coisa quando empresas que precisam de investidores, a gente ajuda a captar investidores, ajuda a desenhar o projeto, ajuda a levar para os investidores do mundo dentro da nossa rede de relacionamento. Então, dentro do Harvard Alumni Mentoring Group, nosso objetivo é dar um serviço full service para ajudar você a escalar de qualquer forma. Se você tem um problema, nós temos um problema junto com você. Nós vamos ajudar você a tirar esse problema. Então, constrói 5 objetivos por ano durante 5 anos, para você chegar naquela sua tela mental, para você construir o seu propósito, os seus valores, a sua tela mental. Ou seja, dentro do seu propósito, a sua tela mental está conectada. A gente conectou, a gente alinhou você dentro daquilo que você quer e a gente já deu a ordem lúdica para o seu cérebro fazer isso. A neurociência já está trabalhando dentro do teu cérebro agora. Isso não volta mais para trás. Isso é para frente. Na sequência, agora nós estamos abrindo. Quais são os 5 objetivos por ano, durante 5 anos, para que você possa chegar naquela sua tela mental, que você possa chegar no teu objetivo? Vamos continuar com a gente na parte da tarde de amanhã. A gente vai entrar linha a linha ali, vamos discutir profundamente. Acabando esse exercício aqui,
nós vamos encerrar essa transmissão ao vivo, porque aí a gente começa realmente a discussão detalhada de cada objetivo, e aí é um projeto que a gente tem uma responsabilidade com nossos clientes, com nossos alunos, com os nossos parceiros, de confidencialidade e sigilo. Então, participa na parte da tarde, quem se cadastrar lá com o Washington Fatiola, ele já colocou o WhatsApp dele aí, tá online se você precisar, com a Ana Alves, que está lá nos Estados Unidos também, fazendo o atendimento dos nossos clientes internacionais, para que você possa entrar no nosso programa na parte da tarde e continuar com a gente. Aí eu vou entrar com você, detalhe, linha a linha no seu programa, no seu problema, nos seus objetivos, aí de forma confidencial, um grupo mais confidencial, todo mundo que está participando, que está presencialmente aqui, todos que estão nessa sala já estão com o contrato de confidencialidade assinado, certo, Marcos? Senão antes de entrar aqui, né? Por quê? Porque esse é o nosso jeito de trabalhar, é um jeito internacional, onde a gente preza pela confidencialidade, pelo sigilo, pela privacidade dos nossos clientes. Então, acesse o nosso site ou o nosso WhatsApp, tem lá esse programa na parte da tarde, no dia de amanhã, ele é para quem contribuiu com o programa, para que a gente possa continuar levando esse programa mundialmente, gratuitamente, onde a gente faz um trabalho aprofundado do seu plano. A gente vai detalhar junto com você seu plano e vamos te acompanhar, quem quiser o acompanhamento, tem lá a opção para ter o acompanhamento nosso por 8 meses. A gente está aí olhando o seu plano, destravando, te dando uma atenção especial para que você consiga ter resultados exponenciais. Senhor, a gente está acabando de falar, né? Uhum. Tem uma dúvida aqui. Legal, tem uma dúvida? Como a gente leva o negócio do Brasil para a internacionalização? Legal. O pessoal está perguntando como é que a gente leva o negócio do Brasil para a internacionalização. A pessoa colocou qual é o negócio dela ou não? Não. Legal. Depende do teu segmento. Hoje, a gente tem empresas que estão vendendo. Se você olhar na nossa mentoria de terça-feira, a gente colocou lá alguns exemplos. Você pode levar isso só com vendas internacionais. Você pode levar com operações internacionais. Então, essa mentoria que a gente está fazendo presencial no Brasil, está ocorrendo. Gente assistindo nos Estados Unidos. A gente tem gente assistindo hoje em Londres. A gente tem gente assistindo em Hong Kong. A gente tem gente assistindo na Índia, brasileiros que estão lá, porque hoje a mentoria é só em português. A partir da semana que vem ela vai ser em diversas línguas. Então você pode operacionalmente internacionalizar o seu negócio, você pode internacionalizar vendas, mas onde é a minha dica para vocês? Onde é a minha dica para o brasileiro? Internacionalize a sua empresa. Por quê? Porque quando você está, por exemplo, num ecossistema como nos Estados Unidos, a empregada doméstica lá, ela tem uma empresa dela de que ela atende. A diarista vende a carteira dela, o jardineiro vende, o piscineiro vende. Ou seja, a sua empresa tem um valor diferente lá fora. Internacionalizar. Nós temos um programa para isso que a gente faz lá em Boston, que a gente vai ter até a semana que vem, dia 1, 2 e 3. Nós estamos fazendo essa mentoria em Boston, onde a gente aprofunda e a gente desenha com vocês o plano e a gente ajuda a empresa a internacionalizar. Ah, mas eu não tenho dinheiro para internacionalizar. Nós vamos buscar investidores se o seu negócio fizer sentido para você internacionalizar. Então, semana que vem, a gente tem essa mentoria em Boston. Está lá também no nosso site, conta um pouquinho disso. Mas o jeito para internacionalizar é esse. Você ou internacionaliza suas vendas, ou a sua operação, ou tudo isso e mais a tua empresa. A minha recomendação pessoal é internacionalize para sair da crise. Porque hoje, de cada 100 consumidores do mundo, 98 não estão no Brasil. De cada 100 consumidores do mundo, só 2 estão no Brasil. Nós temos 2% do PIB mundial. Ou seja, você está deixando de vender para 98% das pessoas do mundo. Se o seu negócio está só no Brasil, você não está internacionalizado. Você está praticamente no único mercado, que inclusive está em crise. A maioria das empresas tem dificuldade, porque não tem uma estratégia internacional. Mercado americano bombando, o mercado americano está com 4% de desemprego só, ou seja, está a full, emprego total, ia crescendo, bolsa em recorde, ou seja, você tem bons mercados acontecendo no mundo, e que talvez se você não internacionalizou, você está deixando dinheiro em cima da mesa, você está deixando de aproveitar essa onda. Faz sentido, Marcos? Uhum.
Wagner e o Thiago, que estão aqui na sala com a gente, vêm do mercado imobiliário, atuavam no mercado imobiliário. O mercado imobiliário brasileiro está em crise, mas lá fora estão conseguindo excelentes oportunidades, excelentes rentabilidades dentro dos fundos que eles estão montando e operam, dentro dos negócios que eles têm lá fora. Por quê? Porque eles olharam antes e não ficaram participando da crise brasileira. O mundo não está em crise. Então, respondendo a pergunta de quem que é a pergunta, Fatiola, tem, ela, a pessoa se identificou ou não? Não tem. Mandou aqui pelo WhatsApp, mas não tem. Ah, legal, mandou pra, legal. Então, respondendo a pergunta, para internacionalizar, muda sua operação, muda suas vendas, muda a sede da tua empresa. Você ganha valor no dia seguinte. Poxa, mas eu não sei fazer, não sei nem por onde começar. Nós temos um programa lá que a gente faz em Boston, onde a gente ajuda você, a gente faz isso junto com você para internacionalizar o teu negócio. A gente abre as portas, a gente tem todo um pacote de serviços que a gente consegue trazer para vocês, de abertura de empresa, de olhar vistos, de abrir canais de fornecedores, abrir canais de consumidores, estratégia digital, estratégia de comunicação, questões legais, tudo isso a gente tem pronto, que a gente faz para a gente faz isso globalmente para os nossos clientes e para a gente. Então a gente tem pronto um hub para conectar o teu negócio, levar você para a internacionalizar rapidamente. Dois anos também, sabe, a gente está querendo começar um negócio agora, startups. Né? Startups, começar um negócio agora. Investimento, investidor anjo, como é que pedido que você dá para esse pessoal? Legal, pessoal que quer começar um negócio agora, pessoal que está falando de startup, eu vou sentar aqui um pouquinho, porque nós temos dois dias longos de trabalho aqui para fazer. Então, o pessoal que está começando um negócio agora, o pessoal que quer, que tem uma startup, tem só um projeto ainda. Primeira coisa, você tem que desenhar bem o teu projeto. Ele tem que estar conectado com o teu propósito de valor, com o Customer Center, que a gente vai detalhar isso à tarde hoje. Para quem quiser e tiver dúvida, a gente falou um pouco mais sobre isso na mentoria de terça-feira, que está lá no YouTube gravada. Só entrar no nosso YouTube do Harvard Alumni, está lá. Ou pelo nosso Facebook, você também consegue assistir. Desenha teu plano. Monta teu fluxo de caixa. Importantíssimo. Monta o teu financeiro. Investidores. O que investidores estão olhando hoje? O que investidor gosta? Investidor gosta de negócios que são escaláveis, ou seja, negócios que podem crescer, negócios que precisam de baixos investimentos para isso, ou seja, baixo CAPEX, é mais investimento em capital de giro, em marketing, do que investimento em instalações e tudo mais. Negócios sem escalados com tecnologia digital e negócios que possam ter uma saída no segundo momento, ou seja, negócios que sejam vendáveis. Quase todo negócio é vendável quando a gente está em mercados como o mercado americano. Por isso que eu recomendo que a sua internacionalização seja para os Estados Unidos. Você tem uma base do seu negócio nos Estados Unidos. Então, quando a gente leva os nossos clientes para dentro do nosso escritório, lá dentro do ambiente da Harvard Square, num ecossistema de gente de Harvard, de MIT, melhores cérebros do mundo concentrado ali hoje, a gente coloca um board, coloca um conselho para essa empresa, com os nossos amigos de Harvard, ou seja, gente inteligente, gente capaz, capacitada e capaz de conectar seu negócio mundialmente. A gente muda o teu valuation, a gente muda o teu negócio e o investidor vê. O investidor que é a gente que está fazendo. Outro ponto que o investidor olha, quem é que está gerenciando, quem é que está à frente do negócio. E aí, por isso, essa importância do propósito. Porque o investidor que é a gente que trabalha muito, e esteja conectado. E quem trabalha muito é quem não trabalha. É quem está se divertindo, porque ele está fazendo o propósito dele. Então, se eu pegar o Neymar, vou pegar um jogador de futebol, ele joga de domingo, treina de segunda e terça, joga na quarta, treina de quinta, sexta e sábado, e joga no domingo de novo. Quer dizer, é uma devoção à vida. Mas ele está se divertindo, ele faz o que ele gosta. Então, o investidor olha isso também. Então, para o pessoal de startup, respondendo a pergunta novamente, sendo bem objetivo. Para buscar investidor, desenha como que você vai escalar seu negócio, pensa nele globalmente, porque as dores do
os clientes, as necessidades são global. O taxista que estava na pracinha lá de São José do Rio Pardo não imaginava que o Uber podia competir com ele um dia, o motorista do táxi aqui de São Paulo não imaginava que o dono de hotel não imaginava que o Airbnb podia competir com ele, mudar. Então, o negócio tem que ser escalável mundialmente. Teu fluxo de caixa, quais são as regras do teu negócio, e o teu planejamento está focado dentro do teu consumidor. Negócios com baixo CAPEX, ou seja, o capital que entra, o investidor que coloca dinheiro é mais para marketing e para capital de giro. Ele gosta mais de dinheiro para isso. Negócios que já estão rodando, faturando alguma coisa. Então, investimento anjo, quando você já está lá, sua empresa faturando acima de 200, 300, 500 mil reais no ano, já é um modelo que já está testado e é só escalar. Isso que o investidor gosta. A maioria dos investidores não gosta de coisas que vão começar, coisas do zero, porque você tem todo um risco de começar dentro disso. Na mentoria, a gente fala mais sobre isso, falamos. Toda essa tecnologia que você está aprendendo aqui hoje é aplicável para uma startup, para um negócio começo? Sim. Desenhar o teu propósito, desenhar teus valores, desenhar a tua tela mental e colocar isso daí dentro de um planejamento. Pessoal, quem quiser continuar com a gente à tarde, então, hoje, nós vamos estar encerrando daqui a pouquinho a transmissão ao vivo gratuita aqui. Nós vamos estar encerrando essa parte online gratuita pela manhã. Então, você vai desenhar os 5 objetivos seus, 5 objetivos para cada ano, durante os 5 anos. Então, você está trabalhando nisso agora. E você vai desenhar para o ano 1, 5 tarefas para cada objetivo. Tá? O pessoal que está aqui presencial ou que ficar com a gente vai detalhar juntos isso. O pessoal que não vai acompanhar a gente no restante do dia e amanhã, desenhe então, depois dos seus 5 objetivos para cada um dos 5 anos, você vai pegar 5 tarefas, 5 ações para cada objetivo do primeiro ano. Então você vai ter objetivo 1 do primeiro ano, 5 tarefas. Objetivo 2 do segundo ano, 5 ações. E assim por diante, para os 5 objetivos. E aí você coloca as métricas, como é que você vai controlar e monitorar que você está cumprindo isso. Para que você possa corrigir. Na sequência, abre o teu fluxo de caixa para 5 anos, abre o teu DRS, o demonstrativo de resultado, para 5 anos, conectando seus objetivos com os resultados que você quer ter. Minha recomendação, 2 objetivos de cada ano tem que ser financeiro. Faturamento e rentabilidade. Faturamento e rentabilidade. Então, objetivo 1 e objetivo 2, de cada um dos 5 anos, coloca ele financeiro. Faturamento e rentabilidade. Ok? Então, pessoal, agradecer ao pessoal que está online, que ficou com a gente aí essa manhã toda. A gente repete essa mentoria no dia 29, online e gratuita. A gente repete essa mentoria no dia 29, vai ser da Flórida. No dia 1º, lá de Boston, no nosso escritório na Harvard Square. Quem quiser continuar com a gente à tarde e amanhã, quer o nosso apoio, meu, Fatiola, da equipe que está aqui com a gente ir a fundo dentro do teu plano, que a gente desenhe o seu plano junto com você, você quer ajuda para a gente desenhar isso, que você tenha o seu plano pronto amanhã, acessa o nosso site, se cadastra lá, faz a tua contribuição para o programa, e a gente vai estar continuando com você nesses 2 dias e por mais 8 meses juntos, ok? Muito obrigado, então a gente fica por aqui com o pessoal online. Foi um prazer imenso estar com todos vocês, ok? Então aqui tem aí o botão para você acessar o nosso site, fica o WhatsApp, e tanto do Washington Fatiola, que está aqui com a gente em São Paulo, quanto da Ana, que está lá na nossa base na Flórida, ok? Pessoal, um forte abraço, muito obrigado, e a gente se fala em breve, ok? Quem quiser continuar à tarde, então, entre em contato, a gente está juntos.